O Sem Limite Especial Natal dos Sonhos está começando agora. Vocês lembram que no sábado passado nós mostramos um pouco do trabalho da Fundação Lia Maria Aguiar, que levanta a autoestima das pessoas, que levanta o astral através da dignidade e da inclusão social. Esse trabalho a gente vai continuar mostrando hoje aqui no Sem Limite e é o que você vai acompanhar agora. Apesar da Fundação ter esse lado social, quando você pega um evento, Sonhos de Natal, além de estar envolvendo a comunidade, eles estão fazendo uma apresentação para o turista. Isso aí, com certeza, muda a vida dessas pessoas, não só durante o ano, mas muda a vida dessas pessoas para o resto da vida. Foi Deus que mandou a Dona Lia para Campos do Jordão. A Dona Lia é um presente que trouxe o Natal para o povo carente de Campos do Jordão. E a Fundação hoje está dando emprego para muita gente aqui em Campos do Jordão. O que você tem para me apresentar? Bom, nós tivemos nas últimas semanas aqui com a nossa equipe de criação, com o pessoal aqui da Fundação, discutindo bastante em relação ao Natal desse ano, agora para 2009, o que nós íamos fazer e principalmente discutindo o tema. E nós chegamos à conclusão que dentro dos objetivos da Fundação, inclusive seguindo o nosso estatuto, nós vamos fazer um Natal com uma característica muito para o lado social. Então vai ser o Natal dos Sonhos? Tem que ser o Natal dos Sonhos, nosso objetivo é esse. É, Natal dos Sonhos. Justamente para isso, né? E eu queria saber se a senhora estava de acordo com o tema, desse tema dos sonhos. Estou de acordo. Natal não é só um dia. O Natal é a vida inteira. E é esse sonho de Natal que nós queremos apresentar para você. Nesse clima de magia, de fantasia, que daqui a pouquinho, no próximo bloco, você vai conhecer famílias, crianças que conseguiram transformar sua vida em sonhos de Natal. É daqui a pouquinho, fica aí. Bom, aqui, olha, mora o seu Emílio e a dona Valéria, que já estão aqui esperando a gente. Tudo bem, seu Emílio? Tudo bem. Como é que vai? Prazer. Tudo bem, dona Valéria?